Olá pessoal, está no canal Chaga São Jorge, Santarém do Pará. Hoje estamos iniciando nosso vídeo aqui no bairro Pedra do Maricá, com essa visão maravilhosa, tá? Amanhecer do sol aqui do dia, né? Do nosso bairro Pedra do Maricá, onde vamos estar mostrando as imagens para vocês aí, aérea, tá? De drone. Você está conhecendo o bairro Pedra do Maricá hoje com a gente aí, tá bom pessoal? Vamos nesse vídeo aqui, tá ótimo para você conhecer aí. Quero estar convidando você que está pela primeira vez no nosso canal para se inscrever, tá? Dê seu like, comente. Ativa o sininho, que você ativando o sininho, o YouTube manda para você todos os vídeos que a gente colocar no canal aí, tá bom, pessoal? Você tá conhecendo nossa bela cidade de Santarém através do nosso canal, tá ok? Vamos aí, se inscrever, ativar o sininho e dê seu like. Hoje, nosso vídeo de hoje, pessoal, tá conhecendo aí o bairro Pedra do Maricá, né? Esse bairro maravilhoso, a margem do rio aí, Tapajós, com essa bela imagem aí do Lago do Maricá, né? E essa manhã aí maravilhosa, com essa brisa maravilhosa sobre o bairro Pedra do Maricá. Você vai estar assistindo conosco aí hoje nesse nosso vídeo, tá bom, pessoal? O bairro Pedra do Maricá está localizado aqui à margem do Rio Tapajós, onde fica a proximidade aqui do bairro Jaderlândia, né? O bairro Maricá, Urumari, o bairro Jutaí e Área Verde. Então é uma grande área aqui onde abrange esses bairros, né? E nós temos aqui nosso belíssimo bairro do Maricá, onde ainda tem muita vegetação. Você vê nas imagens aí, um bairro ainda, onde ainda tem ainda muito local ainda de chácara, né? Você vai ter muitas chácaras aí no nosso vídeo, né? Dá para você perceber com as imagens aéreas. É um local ainda onde ainda tem aquele clima de interior, né? Um bairro na cidade, mas onde tem clima de interior, né? Inclusive já tem fazenda de gado, que ainda sofreu os animais, né? Então é um bairro ainda com ainda aquela cara de interior. É tanto que nosso bairro do Pedra do Maricá ainda não tem ainda nenhuma rua asfaltada, né? Tudo é rua de chão, né? Devido a ser um bairro mais afastado do centro, e o pessoal ainda não deram aquela atenção especial para esse bairro, né? Mas é um bairro maravilhoso, onde tem muita, muita vegetação ainda tem ainda uma riqueza muito grande aqui ainda para ser explorada, né? De terrenos ainda bastante grande, com área ampla, né? Muito bom aqui você estar fazendo aí sua chácara, seu balneáriozinho, né? Muito legal mesmo. A Pedra do Maricá está localizada aqui à margem direita da nossa rodovia Semicuraúna, que vem descendo aqui a nossa Serra da Diamantina, sentido centro. Então tá a localização aí do lado direito, tá, pessoal? Quem quiser conhecer aí. Você vê nas imagens aí, né, lá de cá o nosso Lago do Maricá, e do outro lado fica o rio aí, onde tem um grande projeto aí para fazer os portos, né, para embarque e desembarque de navio cargueiro, nesse grande navio, devido à profundidade do nosso rio aí ser bastante grande, né, ser uma profundidade boa para ancorar grande navio de carga, né, os cargueiros. Então tem um projeto do governo aí de fazer porto nessa área, né? Então essa grande área do Maricá aqui é uma área que vai ser utilizada para uma área portuária, né? Então, o projeto aí do governo é que uma hora vai sair, né? Isso aqui tudo vai ser mudado, né? Então, vai ser um bairro, eu creio que um bairro que vai ter grande desenvolvimento futuramente, né? Inclusive, aqui no bairro vizinho, né? O bairro da Área Verde, já tem um porto quase pronto. E é isso aí, pessoal. Desenvolvimento de Santarém do Pará e daqui para frente é isso aí, né? Desenvolver e crescer, né? Vamos ficar com o vídeo aí, tá, pessoal? Peço que se inscreva no canal, dê seu like, tá bom? Vamos assistir esse vídeo especial aí, canal Chaga São Jorge, pra você.